Estamos aqui, ok, na estreia, na pré-estreia. Nós somos do canal Mete as Cara Filhão, canal de empreendedorismo cristão. A minha pergunta é o seguinte: o Brasil ele tem um cenário político onde ele quer colocar a pedofilia como doença. Só que nós sabemos que isso é crime, né? É um crime, não é uma doença. Qual é a sua ideia sobre isso? Esse filme vindo pra cá e a pedofilia aqui querendo, alguns políticos, alguns líderes querendo colocar isso como doença, não como crime. In Brazil, some politicians and some social movements are trying to see pedophilia as a disease and not as a crime. What is your take on that as you bring the movie to Brazil? That's a heartbreaking question. I am not expert. I'm just a filmmaker. And if I was to give my answer to that question, it will make me an expert. I'm just a storyteller, but I'm very proud that this movie allow you to make the question. I made a movie to create a conversation. That was my job. Was not to give answers. It's to propose a question, which you're doing, and to me that's the greatest success of the film. Diz que não é especialista, ele é cineasta. Então, se ele respondesse a pergunta que foi feita, isso faria dele um especialista. Por isso ele não vai responder a pergunta. O trabalho dele é contar a história. Mas o que deixa ele muito feliz é de ter vindo pra cá e de ver que esse filme está permitindo que pessoas como você possam fazer esse tipo de pergunta e começar esse tipo de debate aqui com vocês. Show de bola. Thank you. Welcome to Brazil. Town, thank you to be so brave to ask that question. Ele agradeceu por você ter a coragem de fazer essa pergunta. Thank you. Keep asking the question. Continua perguntando, não para de questionar.